Vou fazer uma conserva nesse vidro aqui, ó. Um vidro médio, né? Daqueles grandão, um pouquinho chatinho. Aí aqui eu tenho 400 ml de vinagre de álcool, né? Esse aqui, ó, vinagre de álcool. E daí, então, agora eu vou levar os ovos para cozinhar e vou mostrar para vocês como que eu faço a minha conserva de ovos. Fica uma delícia, gente. Aqui em casa não dá para 3 dias, vai tudo. Vamos lá, então. Então, já coloquei os ovos aqui, tem 18 ovos. Eu vou colocar tipo uma colherzinha de vinagre aqui, ó, para cozinhar. Senão vocês sabem, né, gente? A panela fica preta, então. Tá chovendo, né, lá fora. Hoje tem que inventar umas coisinhas gostosas aqui dentro de casa, né? Aí eu vou fazer uma tortinha de banana. Inclusive, eu já tenho receita aqui no canal dessa torta, tá, gente? Vou deixar o card aqui em cima com a receita dessa torta de banana, que é maravilhosa, viu, gente? Essa receita já tá comigo há muitos anos e, olha, eu garanto pra vocês que eu acho que é a melhor torta de banana que existe, viu? É muito gostosa essa torta, muito boa. Se você ainda não comeu, não fez ela, dá uma conferidinha aqui no card que eu deixei aqui em cima, que vocês vão amar essa torta de banana, viu? Muito gostosa. Agora os ovos já esfriaram. Olha, gente, que lindo. Então, daí eu vou descascar todos os ovos aqui, gente. Eu já volto com vocês, tá bom? A mágica. Já ficou pronto. Agora vamos colocar aqui no nosso vidro. Olha, gente, que delícia esse... Esse ovo assim, né? É muito gostoso ovo cozido assim na conserva, né? Vou colocar uma colher cheia de sal. Vou colocar mais um pouquinho, bem cheia, tá, gente? 400 ml de vinagre de álcool. E agora eu vou pegar 400 ml de água filtrada. Um pouquinho de chimichurri aqui dentro, gente. Fica uma delícia esse ovo temperadinho com chimichurri, viu? Muito gostoso fica. E um pouquinho, né, gente? Não pode faltar a pimenta. Tem que ter um grãozinho de pimenta ali dentro, ó. Essa aqui é aquela minha pimenta, que eu sempre mostro aqui no meu canal, a pimenta preta, branca e a rosa. É um tipo de pimenta. Então, agora que eu já coloquei tudo isso aqui, ó, vamos fechar bem, vamos dar uma chacoalhadinha assim, ó, pro sal misturar, né, no meio dos ovos aqui, ó. Gente, isso aqui, ó, geralmente o certo é esperar uns 3, 4 dias pra comer, né? Só que aqui em casa, eu e meu filho, no outro dia, a gente já tá devorando esse ovo, porque fica muito gostoso. Olha isso aqui, ó. Fica bem temperadinho, ó. Olha que delícia. Muito gostoso, gente. Então, é assim que eu faço a minha receita de ovo aqui em casa. E o ovo é fresquinho, né? Vem lá do sítio da minha amiga, né? Que eu compro lá com ela. Então, fica esse... Olha a pimenta aqui em cima. Então, fica um ovo bem saudável, né? Bem gostoso para comer. Os temperinhos ficam assim por cima, de vez em quando, durante o dia. Dá uma mexidinha, né? Para misturar os ingredientes do tempero, né? Tem uns que tava com a casca ruim para sair, daí ficou a gema para fora, mas não tem problema. Mas fica uma delícia, viu? Essa minha torta tá linda, maravilhosa, assando. Olha lá. Então, agora, enquanto a minha torta assa, a chuva deu uma pausa aqui, eu vou ali plantar
Umas mudinhas de suculenta que a minha amiga me deu. Vamos lá então, gente. Tô descendo devagarinho aqui que a escada tá molhada hoje. E eu já caí uns tombão aqui, olha aqui. Então vamos com cuidado, né? Vamos plantar a suculenta. A gente sempre tá trocando, né? Eu dei um vaso para ela de cimento que eu fiz, uma bacia de cimento, que ela tava louca na bacia de cimento, né? Aí eu dei a bacia para ela e ela me retribuiu com essas mudinhas de suculenta que eu não tenho, né? Dessa aqui, ó. Essa roxinha aqui, ó. Ela já me deu uma outra mudinha também, ó. Aí eu vou plantar essas aqui. Vou plantar ela nessa cuinha aqui, ó. Uma bonitinha, né? Já que ela é uma plantazinha pendente. Nem era ligado tanto em suculenta, sabe? Mas depois a gente acaba vendo a beleza da suculenta, você fica louca, né? Acaba virando a louca da suculenta, porque olha, é muito lindas. Gente, os passarinhos tá alegre, vocês estão vendo? Choveu, ele fica tudo assanhadinho, né? Ai, como eu amo esses passarinhos assim. Então é isso, gente, ó. Agora eu vou plantar essa aqui, eu vou botar essa aqui num vasinho pequenininho, pegar a terra aqui. Então daí essa aqui, ó, eu vou colocar ela aqui assim de pezinho, que ela vai brotar, né? Essa aqui também eu vou tirar um pouquinho das folhinhas, vou deixar aqui. Eu vou cortar essa aqui um pouquinho, ó. Tá muito caneluda, né? Vou deixar essa folha. Vou passar uma canela aqui e vou deixar ela aqui, ó, pra ela brotar. Isso aqui eu também vou deixar aqui também, ó, pra ver se brota, né? De repente, né, a gente não pode jogar nada fora, né? Vou deixar elas aqui agora, ó, debaixo da coberta aqui, ó. Pra não ter perigo de ficar molhando e apodrecer, né? A raizinha não, o tronquinho, né? Então, assim, ela vai brotar mais rápido. Gente, olha essa de condo, que linda. Eu tô olhando ela aqui, ó. Olha que maravilhosa. Você sabe que isso aqui é uma planta de sol, né, gente? A de condra. Ela é maravilhosa. Tem um vídeo aí no meu canal falando sobre ela já. Ela é muito linda. Ela fica bem prateadinha quando ela fica no sol, sabe? É linda essa planta. Ela dá um destaque tão bonito no meio dos verdes, ó. Tá aqui tomando uma chuvinha essa linda. Eu amo essa de conda, é muito linda ela. E a minha já tá bem grandona, ó. Olha lá onde é que ela vai. Então, gente, é isso aí. Eu vou lavar minha torta agora que já tá cheirando. Já deve estar quase assada. Vamos lá então. Já choveu de madrugada de novo, já choveu. Agora é que parou de chover de novo. Ai, eu tenho que fazer um negócio ainda lá. Eu até comecei, ó. Deixa eu ver onde é que eu tô. O plástico aqui das rosas do deserto. Vocês estão vendo aqui, né, gente? Então, eu vou fazer mais pra cá um pouco, ó. Daqui desse canto aqui, eu já até coloquei um palanque ali, ó. Pra fazer mais uma coberta, pra colocar minhas rosas do deserto pra não ficar pegando muita chuva, né? Olha lá o palanque aqui, ó. Já coloquei ele. Então, eu vou esticar um plástico desse transparente para colocar as rosas do deserto para não pegar muita chuva. Porque se tem flor, acaba danificando a flor, muita chuva, né? E os botões também. Então, daí eu já vou cobrir ali, ó. Daqui a pouco eu vou mexer lá, se não chover, né? Para colocar as rosas do deserto. Tem umas aqui que tá fora ainda, ó. Tem que colocar para debaixo do plástico. Então, enquanto a torta acaba de assar ali, eu vou lavar minha louça. Tirar enquanto tá quentinho, gente, porque essa assadeira aqui é com teflon, né? Então, daí, se você põe a faca aqui, ó,
Ela acaba riscando, né? Se riscar, um abraço aí, né? Ai, gente, essa torta de banana é muito gostosa, ela cheira demais. Aqui em casa a gente não fica sem ela, direto. Tem banana, tem que fazer a torta. Pega ela na mão e põe aqui, ó. Olha que linda. Eu nunca resisto, viu? Tem que comer um pedacinho dela enquanto tá quentinha, porque é muito gostosa. Ai, olha isso, gente. Que maravilha, olha isso. Corre aqui no meu canal e vai fazer essa torta, gente, porque ela é muito gostosa, viu? Muito gostosa mesmo. Vou comer minha tortinha, viu? Que já já vou começar o almoço, né? E eu não resisto ao cheiro dessa torta. Tô indo lá buscar meu filho na escola agora. Dá-lhe chuva, olha só. Hoje o tempo tá fechado, vai chover o dia inteiro. Já choveu de madrugada também. Tá fechado o tempo, ó. Sexta-feira fechou o dia hoje com a chuva. Olha que bênção, né? A gente nunca pode reclamar. Tem lugar por aí precisando tanto de uma chuva e nada, né, gente? Tem que dar graças a Deus. Então é isso aí, gente. Olha, vou encerrando meu vídeo aqui agora. Com essa bela chuva abençoada por Deus. Olha que delícia. Muito bom, né? E hoje é dia de sossegar o facho, ficar dentro de casa, né? Uma sexta-feira na parte da tarde com um monte de chuva assim, ó. É uma bênção de Deus. Então é isso aí, gente. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Beijinho, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.